graças a Deus, né? Saí do banco, tava tudo cotado pra eu jogar, mas é assim mesmo, graças a Deus consegui ajudar. E você saiu do esporte quando mais precisava do clube e agora veio a resposta. Não, eu tive que dar resposta pro clube que me contratou, pro presidente, pro treinador, pra isso que eu tive a resposta. Seu Betinho Luciano Henrique, um golaço pro Luciano, gol Valeu, Fábio!
Mazola, aqui é campeonato de profissional, não é de júnior não. Santa Cruz é muita emoção, é muita honra. E hoje a gente teve a dupla honra aqui dentro, a honra e glória do Senhor abençoar a cada um aí de torcedor tricolor. Ih, campeão! Constantino, falaram que você era estagiário, que você não era capacitado para tal. E aí? A resposta agora. A vitória do estagiário sobre o PHD, né? Pelo trabalho, da transpiração, de quem sentiu cada segundo do clube, de quem nunca abandonou, de quem sempre acreditou, né? Eles acham que o dinheiro deles compra tudo. Mas é o nosso trabalho, nossa competência foi mostrada hoje dentro de campo e na casa deles, né? Fizeram a festa, pena que esqueceram de nos convidar. Então, entramos de penetra e vamos aproveitar muito essa festa. Agora, essa foi mais difícil que a primeira? Sempre é difícil, mas hoje foi muito mais gostoso.
sensação desse bicampeonato? Thiago, belíssima vitória. Foi a vitória da superação para a equipe do Santa? Verdade. Acho que foi a superação. Um jogo muito corrido, muito pegado. Difícil, bola aérea, os caras atacando. Nossa equipe também teve mérito durante a partida, tudo. Graças a Deus conseguimos fazer os gols que a gente necessitava para ser campeão. Bicampeão, né? Talvez ali naquele gol nesse pernambucano, vai ver na hora certa, né? Eu avisei antes na coletiva que estavam me cobrando muito, que Denis Magno até agora não tinha feito bem clássico. Eu falei que Deus ia dar resposta, não só pra mim, como pra quem perguntou. E agora ele tá dando, que eu fiz dois de campeão. Agora, Denis, você imaginava um recomeço, Denis? Era exatamente a gente, como você tinha pensado. A gente pensa em recomeçar bem, né? Mas não tanto como foi, sinceramente. Denis, aquela partida que fechou por dentro. Como o destino é, né? Tempo de quadra, de futebol era aberto. Eu tive que fazer uma passiva pra agradecer a Deus. Esse campeonato agradecia vocês também fazendo uma grande campanha, né, na Série C. Com certeza, manter esse grupo e tiver mais alguns reforços aí, com certeza. Que retorno foi esse ao Santa Cruz? Imaginava que ia ser tão vitorioso assim? Imaginava, cara. 2009 que eu estive aqui, o clube ainda estava meio que andando meio cabisbaixo. Então, o ano passado acompanhei bastante o time aqui pela internet, pelos amigos que eu tinha aqui. Então, sabia que estava forte aqui, que eles estavam querendo, né? Então, quis voltar e isso aí já coroou. Primeiro semestre, agora é buscar o segundo semestre. Agora, das tuas conquistas na carreira, que valor você dá a essa especificamente? Essa aqui foi a principal, né, cara? Eu não tive muitas conquistas na primeira divisão, subi alguns times assim, no estadual, alguns campeonatos, mas essa aqui é com certeza o título muito bom e o melhor. Renatinho, papo aqui com a torcida, você na condição de xodó. E aí, bicampeão, o que dizer após a conquista? Cara, só felicidade. A torcida tá de parabéns, o grupo tá de parabéns por tudo que fez esse ano. Aquela tragédia que aconteceu na Copa do Brasil fortaleceu ainda mais o nosso grupo. E quero deixar um recado também pra minha mãe, que hoje é o dia das mães. Parabéns, mãe. E pro meu pai, que é aniversário dele. Parabéns também, pai. Presente triplo, então, né? Certeza.